2 horas de fila agora. Moleque, eu passei 102 min de kill hoje cedo. E aí depois eu passei mais 30, mais 40, mais 20. Só larguei o LoL, viado. Tá louco. Em tese, assim, me arrependi de ter acordado cedo, velho. Eu não tô zoando, mano. Titã, tem algum AD Carry que tu tá curtindo jogar agora? Esses dois aqui eu sempre curto jogar, então tem que falar. Esse aqui eu curto jogar muito. Mas quase não tem chance. O meu trash tem que dominar a Bush, velho. Domina a Bush aí. Ó, oh, Flay, Flay! Nossa, Flay! Nossa, morreu igual lixo. Flecha. Ai, velho. Flay, Flay, Flay! Que isso? Cara, tá muito doido, velho. Sim, velho. A Venina matou, cara. Pelo amor de Deus aí. Que? Meu trechão tá com uma coordenação motora duvidosa, não acho, não. Pressão top, velho. TP up, se quiser. Ó. O cara tá descendo. Bora, o AD, velho. Vai querer vir, não? Vai ser 3v4. Ah, sim. Vai ser porrada louca, velho. Eu acho que a gente só ganha. Ah, ah, tá fazendo flash, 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 flash. Pode matar. Olha. Ó, o Caim tá aqui, velho. Acho que tá sem flash também, sem flash. W em 2. Eu vou aqui num. Stunei, stunei. Dale. Boa. Por que é melhor dar B na wave de catapulta? Porque você perde menos minion e, tipo, é o momento certo, porque é sempre nessa wave que você vai fazer play, principalmente quando você quer divar, tá ligado? Porque a wave demora mais pra morrer, velho. Pelo simples fator de ser catapulta, velho. Nossa, pegou ainda, véi. Caralho, eu queria muito matar ela, véi. Se fosse a última bala, ela tinha tomado lá atrás, filho. Esse aqui, foi o troll. Sim, sim, sim. Entendo. E troll, mais troll ainda fui eu. Caralho, tô todo bugado, fechei a porra do Google, véi. Dá pra montar. W, olha a bala! Ah! Tá morto. Já vai ser aqui logo, só pra cair logo. Bate aí, Titã, caralho. Tô batendo, porra, não tem bala não, desgraça. Carrega aí, velho. Ah, não, tá troca. Aí é foda, velho. E a servezinha aqui? Não, vamos. 2-1, 2-1, 2-1 na catapa, 2-1 na catapa. Ímpar, ímpar. Ah, filha da puta. Ah, cara, devia ter irritado essa desgraça, mano. Safezão. Eu matava se eu irritasse, velho. E eu achei que ele ia ficar brincando mais um pouco, velho. Cara, mó desumilde, tá ligado? Só porque eu não. Como assim, cara? Você pegou minha kill, velho, que eu tepei no baixo ali. Louco, velho. Isso aí. Não é assim. Olha lá. Vai deixar esse ali, ó. Olha só o wave top, Cracudo. Ah, se foda, então. Vai lá. Aí. É, pode crer, cara. Eu tenho que vir pro mid, Cracudo. Tem Arauto up, velho. Tem TP. Tem Dragon 1 minuto e 20. Por que eu tenho que ir pro Herald, velho? Perca de tempo, troll. Ah, não. Essa música de novo não, é. Ah. Cara, Ignite muito roubado. Obei. Ai! Tanca! Tanca, tanca, tanca! Ah, cara! Vou matar ele aí no bot, tá trolando? Ah, sim, meu Caim devia estar matando ele. Vai atrás dele, porra! Oxi! Olha lá o cara! Aí é foda. Ele vai pra baixo, velho. Nossa, eu sabia que ele ia pra baixo, velho. Pulei. Nossa, eu queria esse kill. O meu Jin aqui tá meio vesgo, velho. Bom, seu Jin só mais vezes na hora do KS, né? Que você faz como é que é? 1, 2, 3, aí 4, você segura a bala ali. Pode crer, velho. É. Nossa, isso. Tá na criticância hoje, né, velho? Ah, só hoje, só. Tipo, geralmente eu sou mais de boa, tá ligado? Pode crer, pô. É que eu fico vendo mesmo você falando com os mono. Aham. Você é mais de boa mesmo, velho. Aí perde. Não. Mas não é nada pessoal, tá ligado? Só velho. Só é bom, mano. Só porque ganhou de mim no CBLOL, tá achando que, tipo, é assim, velho.
Sei lá, mano. Tá ligado? Cara. Você já foi mais humilde, velho. O cara ganhou de mim no Cebolão, tá desumilde agora. É que eu sou pro player, né, velho? Mano, pro player. Parece tá sempre jogando, tudo arrombado. Eu sempre pra jogar essa porra aqui na P pra mano, velho. Sério, eu sou um fracassado falar que não é. Ah, fama sobe a cabeça, pô. Os caras tão com follow lá em cima, tá ligado? Olha lá, quer fazer 4v1. Tem 5 tá baixo, faz Baron aí, velho. Não, o cara tá de poucas ideias. Não, Baron 18 minutos, tá manjando no tempo. Faz Baron aí, então. Ah, tá entrando no game. Não, de boa. Vou fazer Baron então. É o básico do game, tá ligado? Cross map, cadê? Me perdoa, velho. Eu vou fazer aqui então o que você falou, tá? Tô indo pegar aqui, ó. Ó, Baron. Tô fazendo Baron. Dale. Pô, mas esse aí tá fraquinho, mano. Eu acho que é o Covid, né, mano? Fechou as AK de tudo. Tô soltando o Herald aqui pra gente ir pro Dragon, hein, velho. Tá certo. Fiz uma play boa, ô Nick? Não. Cross map. Não, achei que ele ia dar play, pô. Lanterna. Ô, louco. Pezinho das crias? Doidinho aqui tá bom, viado. Ah, mas eu morri. Ah. Esse redzão aqui, mano. Tá bobeando aqui, velho. Tu vai deixar, tipo, aí ele com 10 de HP pra me dar um W, né? Isso que eu tô imaginando aí, ó. Não sei. Caralho, Deus, moleque. Meu Deus. Os meninos é de verdade. Peguei. Ai! Morreu. Tem um flash em 10 sec, velho. Caralho, velho. Olha esse herói aqui no mid, velho. O quê? Jin? Roubadaço. É, viado. Esse aí mesmo. Ah, é por isso que o Kayle fica jogando com essas porra, né, velho? Olha isso, velho. Qual que é o próximo que ele vai matar? Ele vai escolher o próximo pra matar, relaxa. Ai. Caralho, deixa eu... Cara, meu Jin é muito cego, velho, assim, na mão mesmo. A real é que, tipo, eu tô só zoando mesmo, tá ligado? Pra galera, tipo, achar assim, caralho, o Jin do Titã é mó ruim. Dá pra deixar de open então. É isso aí mesmo, Aras. Na real eu tô baitando, você tá ligado, né? Não, é isso.